Parlamento Nacional fo voto solidaridade ba Bernard Colori ho unanimidade. Parlamento Nacional e Rússia sessão plenária semana ne fo votos solidariedade ba Bernard Colori tamba Bernard Colori fo ona nia contribuição ho de defende soberania Timor-Leste li Rússia caso processo rejeição cooperação ba tratado mina no gás ha sur Austrália. Voto solidariedade ne passa ho a favor lima nulo contra zero abstenção ida. Deputado proponente José Agostinho Somocho Hateten, Bernard Colori, fona nia contribuição ba povo Timor-Leste, tambané, povo no político Timor-Leste merece fomos nia voto solidariedade. Foi indadao, nessa caso, e da nebe importante liu, nebe siramos agora saiba vítima, avan julgamento, maka, nessa escuta sira, ho, nessa informações toma nebe Bernard Roninha testemunha capa fornece para o governo timorense a tu negocie vai unda nebe o in loron ita hariona itania itania be fundo minerai hoto itania fronteira marítima ta ida nemaka atu ida nebe sirafo ba ita povo Timor, Parlamento Timor-Leste, la belle takamatamba, hanesa serviço nebe sirafoba ba ita povo Timor. Ta inda nema kohi voto de solidariedade ne hatudu kata avansira julgamento povo Timor ho político Timor ho Parlamento Nacional ya siranesori fo solidariedade na fati e apela ba povo australiano atu hanesa continua na fatin iha Bernard Roninha ninia testemunha ninia sore ba aban julgamento. E a semana ne primeiro-ministro Taormatang Ruak se desloca ba Austrália atu asor malu ho ni homólogo primeiro-ministro Austrália ho di koalia kona ba cooperação mina entre Austrália ho Timor-Leste. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN.